Alegria, com a graça de Deus, com as luzes, o amor do Divino Espírito Santo e as bênçãos do Menino Deus, aqui nós nos encontramos diretamente no estúdio da TV Primeira, TV São José, para levar a todas e todos, telespectadoras e telespectadores, mensagem de vida, otimismo e esperança. Na palavra e na voz do padre Pedro José Keller, sob o patrocínio de Carioca Calçados. Como é importante nós valorizarmos também o nosso espírito, a nossa alma, nos animarmos sempre mais pois é o nosso espírito que nos aproxima sempre mais de Deus. A pessoa que vive somente para este mundo, sem o ideal de eternidade, com o tempo, a pessoa no seu interior fica com uma vida árida, com uma vida seca, sem aquele lubrificante. Imagine você se o seu automóvel ou mesmo a máquina de costura ou qualquer máquina, não tem o lubrificante, então ferro com ferro, aço com aço, vão ali se despedaçando, vão se remoendo e vão terminando e vão deixando o automóvel, deixará você na estrada. Assim, na estrada da sua vida, a presença de Deus, a presença da graça, que nos impulsiona sempre para a frente. Nos dá uma nova vida, novo ânimo, e por isso eu sempre gosto de acentuar aqui mensagem de vida, porque nós somos vida. Se fosse um cadáver que estivesse ali, quando a pessoa fala numa encomendação, ali está um corpo presente, mas é um cadáver. O padre, ou o diácono, ou o ministro ali da encomendação, fala para as pessoas, para os parentes, para os amigos, para os conhecidos, daquela criança, daquele adolescente, daquela pessoa ou daquele idoso cujo cadáver ali se encontra, mas o cadáver não ouve nada. O espírito dele está na eternidade e ele daqui a pouco será conduzida, conduzida ou conduzido para o cemitério. Então nós somos vida enquanto vivemos, mas a minha mensagem não para somente na vida, ali vida e otimismo. Já falei aqui mais de uma vez. Por que otimismo? Por que a gente vê tantas pessoas tristes, angustiadas, desanimadas da vida? Não é o Padre Pedro está dizendo. É a medicina, é a psicologia, a parapsicologia, a psicanálise, a psiquiatria, que nos afirmam e que nos dizem que atualmente uns 22 a 23 por cento das pessoas estão numa tristeza ou numa depressão maior ou menor e como é triste as pessoas vivendo em depressão aliás o número um por assim dizer eu tenho dito muitas vezes os remédios podem ajudar 25% a recuperação da pessoa os Deus 25%. Mas 50% dependerá de você, que se encontra nessa tristeza, nessa angústia. Você, diariamente, a cada passo, tem que dizer: eu estou bem melhor, estou melhorando, estou cada vez mais na amizade com meus semelhantes, na amizade com Deus. Dependerá muito de você, porque hoje está comprovado a influência do psíquico. Que da força interior sobre o soma. São duas palavras gregas. Psique quer dizer a, a força espiritual, a força interior dentro de você, sobre o soma, to soma, to somatos, o grego. A somatologia, a corporeidade, a influência positiva que tem. O íntimo seu. Eu vou colocar aqui um caso, faz uns quatro, eu creio quatro, cinco anos atrás, dois, três médicos me diziam, veja só, e não só esse caso, mas que eu vou colocar um caso para você ver como os médicos têm razão. E a gente como psicólogo e psicólogo também sabe muito bem disso. Qualquer psiquiatra ou psicanalista que está em sintonia neste momento vem, vai dizer realmente o que é que os médicos me diziam? Padre Pedro, passa lá naquela ala, no apartamento tal, eu não me lembro agora o número, eu sei que era o terceiro, o quarto apartamento naquele corredor. Passe lá e dê uma injeção de otimismo e a benção para aquela pessoa enferma. Porque se essa pessoa não se reanimar, nós não damos muito tempo de vida para ela. Eu, naquele dia, muita ocupação, tal, tal, tal. Eu não fui visitar essa pessoa para dar essa injeção de otimismo e a bênção para aquela pessoa. Mas me lembro muito bem, no outro dia, pelas cinco horas da tarde, eu então, visitando outros dentes, também bati nesse, na porta desse apartamento e logo, ô oh, meu amigo, vamos, ânimo. Procure ter mais ânimo, coragem. Para sair do hospital recuperado. E era uma pessoa conhecida minha já há anos. Era uma pessoa que tem uma posição bastante elevada como diretor de um dos bancos de Florianópolis. Bem, e a pessoa, não, padre Pedro, não tem mais vontade de viver. E o que é que aconteceu? Três amigos dele. Não sei se eram parentes, mas sei que três estavam sentados num sofá e mais dois em pé e me disseram: Ai, Padre Pedro, que bom que o senhor veio aqui para animar esse nosso amigo, esse nosso colega de banco tal, isso aquilo, né? E tal. Nós estamos nos revezando aqui diversos amigos bancários para animá-lo na vida e então animei. Fiz mais uma ou duas visitas. Quem era ele? Era tinha sido um diretor de um banco, conhecido de muitas pessoas. A gente pode dizer o pecado, mas não o pecador é que nos tratava de pecado. Mas é uma adage que se diz. Bem, a pessoa não reagiu. A pessoa continuou no desânimo, desânimo, tal, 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 tal. A pessoa estava ali por quê? Unicamente porque foi aposentada com 70 anos, portanto, não é uma idade para já partir para a eternidade, com 70 anos. Havia sido aposentada pela compulsória, como se diz, era obrigada ali se aposentar, e a pessoa não se preparou psicologicamente para a aposentadoria. O que, é que aconteceu? Continuou no desânimo. Quantos dias? 32 dias depois que os médicos me disseram isso, ele partiu para a eternidade. Então, nós vemos quanto é importante a pessoa ser também otimista na vida, alegre, disposta. Deus nos criou para vivermos felizes já agora aqui, nessa vida, e continuarmos a nossa vida numa plenitude maravilhosa na eternidade. Então, mensagem de vida, otimismo e esperança. A esperança que nós temos é chegarmos um dia na eternidade feliz. Mas, para isso, ontem iniciaram as aulas. Claro que São Paulo, lá, ou tantas outras cidades do Brasil, e lá na Baixada, lá, de Santista, de Santos, aquela região, ou mesmo Santa Catarina, quem sabe, alguns locais, não pode haver aula de modo algum. Até seria um absurdo se o secretário de Educação ou diretores exigisse que os alunos chegassem. Como chegar? Mas nós sabemos que toda pessoa que vai lutando, vai estudando, procurando... Se aperfeiçoar na vida, nos estudos, terão um dia a recompensa. O diploma da formatura ou do antigo ginásio, ou seja, do ensino fundamental elementar. Depois, até outro diploma, o ensino médio, depois da universidade, depois de um do mestrado, depois do doutorado, depois de especialização, depois ainda pós-doutorado, pós-especialização, aí depende de cada um. Eu sempre gostei de estudar e continuo estudando, e assim que é bom, porque então a mente da gente não enferruja, como também a pessoa, já falei aqui, a pessoa que se aposenta não pode, não deve ficar parada completamente. Por quê? Porque igual, numa um, analogia, igual a água. A água parada, estagnada, cria miasmas, cria micróbios, cria, vai apodrecendo, e aí nem sequer o animal poderá ali viver. Até nem o jacaré não gosta de água completamente e tal, né? Me, Disseram-me, vê se o borrachudo se cria na água, barrenta na água, diz que o buraxudo que é tudo terrível, eu não gosto, terrível. Terrível, o burrachudo, aquele bichinho pequeno ali que vem sugar o sangue da gente. Eu não, não suporto um burrachudo, mas quando eu vejo, pronto, já, já sugou o meu sangue e quando eu quero matá-lo já foi embora. Mas o burrachudo dizem que ele é da classe alta, ele só gosta de água corrente. E por que, que tem tantos burrachudos, às vezes, em alguns lugares? Porque acabaram com aquele peixe chamado cascudo. Isso eu aprendi de pessoas que têm experiência. E o cascudo então vai, porque o borrachudo se gruda, segundo me disseram, nas pedras, e a água então vai, ele vai se criando ali, e o, borra, e, o, e o cascudo vai sugando ali simplesmente, tudo ali, os, juntamente com limo, qualquer coisa, ele vai também pegando aqui os borrachudozinhos pequeninos. Então, não deixa de criar, mas acabaram em alguns lugares. Os, os cascudos, então, dá consequência. Bem, isso aqui não é assunto, mas sempre também é bom. É bom. É, tem pessoas que amanhã depois vão me encontrar, e Pedro, escutei o senhor naquele dia, como foi bom, não sabia não do cascudo e do borrachudo. Quantas pessoas. É sinal que pessoas escutam. Mas o importante é vocês a, a escutar aquilo que é pensamento positivo e esperança e lutar sempre para viver na fraternidade, para viver seguindo a vontade de Deus. E na terça-feira terça-feira agora que passou anteontem a Igreja Católica nos convidou. Para celebrarmos a festividade Nossa Senhora de Lourdes. Repetindo aquilo que eu falei na, na outra reflexão, na terça-feira, Nossa Senhora de Lourdes apareceu lá num lugar chamado Lourdes, na França, em 1858, para uma jovem religiosa noviça, Santa Bernadette Subiru. E por isso ela tem o título de Nossa Senhora de Lourdes. E foi ali, 1858, que ela declarou aquilo que o Papa Pio IX declarou no dia 8 de, dez, 8 de dezembro de 19, 1954, ou seja, quatro anos antes, o Papa declarou o dogma da Imaculada Conceição. O que quer dizer isso? Imaculada quer dizer que Nossa Senhora nasceu sem a mácula, sem a mancha, do pecado de orgulho de nossos primeiros pais, pecado original, que transmitiu para todos os seres, e por isso nós somos batizados para recebermos a graça santificante e para apagar em nós o pecado original. Então, em Nossa Senhora de Lourdes, desde 1992. O Papa São João Paulo II declarou o dia 11 de fevereiro, dia de Nossa Senhora de Lourdes, a padroeira de todas as pessoas enfermas. Então, também dia 11 sempre é o dia do enfermo. É bom que a gente se lembre, então, de especialmente rezar pelas pessoas enfermas, quanto é importante a oração. E então e também os santos de hoje, então, hoje São Benigno, Santo Estevão de Riette Santa Hermelinda São João Batista da Conceição, São Valentim, São Valentim também é o dia do amor, porque ele se doava muito aos seus semelhantes, muito aos pobres, muito aos enfermos. O grande São Valentim, e quando ele foi levado para o martírio, ele então ainda deu a benção para a filha, uma jovem filha de um comandante que comandava lá o exército. E aquela moça que era completamente cega, desde a nascença, de um momento para outro, ficou ali enxergando, para a alegria dos pais, dos irmãos e todos os entes queridos. E o que é que aconteceu? Ali os pais que eram pagãos e os irmãos se converteram ante este maravilhoso milagre de São Valentim, nós sabemos que a graça sempre vem da parte de Deus. Pode ser por meio de Nossa Senhora, pode ser por meio de São José, pode ser por meio de um santo de nossa devoção, ou o próprio Cristo Jesus, ou o próprio Deus. Então, ali, São Valentim. Aliás, eu me alegro que o meu, meu sobrinho, neto, que filhos da... Da minha sobrinha, que mora aqui em Florianópolis São Valentim Filha da doutora Caroline e doutor Fernando Está completando hoje um ano Aliás, desculpe, um mês e nove dias Nome Valentim Que São Valentim o proteja E também hoje é o dia mundial do rádio Dia mundial do rádio Especialmente eu que tenho programa de rádio já há 47 anos, eu sempre peço as luzes do Divino Espírito Santo sobre mim. E sobre todos os radialistas, como também sobre todos os telespectadores, igualmente, eu sempre procuro rezar pedindo as luzes do Espírito Santo que ilumine os telespectadores, os radialistas, para que andem sempre pelo caminho do bem. Porque quem vai pelo caminho do bem, quem vai, vive na amizade e na graça de Deus, necessariamente tem que viver também na amizade com os seus semelhantes. Porque não se compreende alguém, como diz a primeira carta de São João, capítulo 4, versículo 20. Aquele que diz que ama a Deus que não vê e não ama seu semelhantes, que vê é um mentiroso. Então devemos procurar amar os nossos semelhantes. E também eu gosto de colocar também os santos do domingo. E então domingos... Próximo domingo estaremos celebrando Santo Elias, São Jeremias, São Daniel, nossos cumprimentos ao coordenador aqui na TV, o jovem Daniel. Então ele tem também o protetor no céu. E São Gilberto, São Ágamo, de Airola, São Faustino, São Gilberto e ainda os santos mártires Santo Onesto e São João de Santo Domingo. Na próximo domingo nós estaremos celebrando especialmente o sexto domingo, o sexto domingo do tempo comum, onde especialmente a palavra de Deus vem ao nosso encontro na primeira leitura. Então, nós encontramos na primeira leitura de, de, do Eclesiastes capítulo 15, versículo 16 a 21, o livro do Eclesiástico, onde especialmente a Palavra de Deus, então, vem ao nosso encontro para orientar a nossa vida. De 16, onde diz a Palavra de Deus... Se quiseres guardar os mandamentos, veja como Deus é bacana. Se quiseres, Deus não obriga ninguém, você é livre de seguir a mensagem de Cristo Jesus. Se quiseres guardar, observar os mandamentos e praticar sempre fielmente o que é agradável a Deus, tu viverás. A pessoa que cumpre os mandamentos de Deus, assim como, por exemplo, a analogia, a pessoa que cumpre os mandamentos do trânsito, faz a viagem e retorna sadio com toda a sua família, ao passo que a pessoa que se embriaga, as pessoas que faz ultrapassagem devida, a pessoa que vai em grande velocidade, então é claro, pode retornar com vida mas quantos que assim procederam e que infelizmente foram para a eternidade prematuramente e pior de tudo prezados telespectadores você já ouviu falar leva outras pessoas inocentes onde o motorista vinha dirigindo com todo cuidado e de repente vem um carro deslocado de um motorista embriagado e muitas vezes ele não morre e matou o outro ou matou mais pessoas, infelizmente. Então, tá aqui. Então, a palavra de Deus vem: "Tu viverás. Deus pôs diante de ti a água e o fogo." Claro que é necessário fogo para nós e água, mas são dois elementos. Quando demais, Vimos, por exemplo, o que aconteceu, especialmente é, em São Paulo, em outras cidades, e quando em Minas Gerais, escutei numa rádio, hoje de manhã, é, escutei, eu não vejo quase TV, não tenho tempo, mas na rádio, mas estou fazendo toalete, então eu acompanho numa estação, morreram 59 pessoas de duas semanas, nem duas semanas para cá, por causa das enchentes, então... Está aqui a palavra de Deus no versículo, onde diz claramente: Tu tens diante, Deus pôs diante de ti a água e o fogo, estende a mão para aquilo que desejares, e continua dizendo: Deus colocou diante de ti a vida e a morte, o bem e o mal estão diante do ser humano. O que o ser humano escolher, isso lhe será dado. Aquilo que eu falei antes: se a pessoa vai em grande velocidade, é claro que está esperando, por assim dizer, a morte. Mas não é isso que Deus quer. Deus quer que nós tenhamos sempre a vida. Em São João capítulo 10, versículo 10, ainda diz mais. E Deus quer a vida em abundância. Deus quer que nós vivamos muitos anos de vida e que procuremos nos cultivar na nossa vida. O que é que é cultivar? Agora, por exemplo, ontem, de modo especial, em Santa Catarina, especialmente, o ensino fundamental. Começar as aulas de ensino médio, quando me encontro, e já muitos cursos, já há duas semanas, uma semana atrás, já começaram as aulas. Então você deve também cultivar a sua parte intelectual, procurar se desenvolver, não relaxar nos seus estudos, iniciar desde o primeiro dia da aula, fazer os deveres em casa, fazer a pesquisa. Caso contrário, eu posso dizer isso com experiência, porque estudei muitos anos, 19 anos até chegar a me formar nos meus estudos para o sacerdócio e continuo sempre estudando e fui professor também 37 anos, então eu falo com certa experiência. Então, a pessoa não deve deixar acumular as matérias seu estudo caso contrário se ele passa três quatro dias sem estudar em casa daqui a pouco ele já vai ficando atrasado não vai acompanhando as aulas e com o que acontece infelizmente para o futuro vai desanimar ou vai rodar eu ainda disse eu ontem eu disse com muita tristeza falei ontem numa missa falando um pouco sobre educação Aliás, domingo. E no ano passado, quando eu escutei estatísticas, mais de 400 mil estudantes deixaram de estudar. Então, a pessoa tem que lutar na vida. E assim como luta para a inteligência, tem que lutar também para sempre se livrar do espírito das trevas, do espírito do mal. Então, especialmente porque Deus é grande e a sabedoria de Deus é maravilhosa, forte e poderoso. Ele vê, Deus vê sem cessar todos os seres humanos e Ele conhece todo o comportamento do ser humano. Então, especialmente, prezados telespectadores, nosso tempo também vai se sumindo, mas devemos sempre, com muita alegria, continuar a lutar a nos esforçarmos para nós vivermos sempre na amizade e na graça de Deus. Eu conciliaria você passar na, na igreja, na sua paróquia, e adquirir, se você não adquiriu ainda, o jornal da arquidiocese do mês de fevereiro, onde você encontrará a figura de dois senhores, especialmente... Marcelo Henrique Câmara e Léo Jerônimo, onde especialmente os dois, o Léo Jerônimo, estão está sendo feito o processo de beatificação, de santificação destas duas pessoas, onde você encontrará então o nome deles e por certo futuramente poderemos invocá-los na nossa vida. E já na, na, na seguinte reflexão, se Deus quiser, falarei também sobre essas duas pessoas, especialmente sobre o Léo. Agora então vamos a bênção da água e a bênção em favor de todas as pessoas enfermas que o Senhor Jesus esteja ao seu lado para acompanhar, acima de você para iluminar, atrás de você para o defender de todas as situações difíceis e à sua frente para apontar sempre o caminho certo. E abençoe a Trindade Santa, e Nossa Senhora da Saúde, Nossa Senhora de Lourdes, São Valentim. A todas as pessoas, especialmente as pessoas enfermas, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Tome agora essa água abençoada com fé e você verá enfermidades suas desaparecerão.